Oi! E aí, Johnny? Hã? E o Maurício foi onde? Foi pedir alface. Pedir ração ali pro pessoal da companhia aérea. Tipo, mal começou a tour, já estamos esperando o mal buscar comida vegetariana. É isso aí, ó. Primeira correria da viagem. O Maurício vai voltar com um saquinho de alfafa. E aí, acabamos de chegar aqui em Frankfurt. Vamos ver se a gente encontra nossas malas agora. Todo mundo cansado. Cara dos vagabundos aqui, ó. Quebrado. Pessoal, tô montando essa guitarra aqui, ela veio desmontada, né? Porque a gente sabe que as companhias aéreas não costumam ter muitos cuidados aí com nossos equipamentos. Então a gente só conta com a Nossa Senhora das Bagagens Aéreas, né? E agora a gente tá aqui montando, recompondo a guitarra. Isso aqui é uma guitarra de backup. E vamos nessa aí, vamos regular, vamos ser luthier aí, brincar de ser luthier aí, né? Equipe pequena, poucos recursos, a gente tem que se virar. Feirinha aqui em Frankfurt, tudo fresco pra caramba, delicinha. Peguei esse polvo aqui pra experimentar, uma saladinha. Tem aqui camarão, outros peixinhos. My Deutsch friend! É o almoço dos caras aqui, pra quem trabalhando resolve o rango rapidinho. Genial, mano. E aí, pessoal, tamo aqui em Frankfurt. Já passamos a noite aqui, chegamos ontem. Estamos aqui na frente da estação central aqui da cidade. Já tomamos café da manhã, o pessoal já está se recuperando ontem do cansaço, das brejinhas que a gente tomou aí à tarde, à noite. Vamos lá levar a história do Brasil lá para o pessoal de Lille, na França, primeiro dia de turnê. E vamos que vamos. Aê, estamos aqui. Prontos para sair, estamos só tomando esse cafezinho com leite aqui, né? Para encarar a van de horas até Lille, França. Prost! Prost! Estamos aqui a caminho de Lille, tomando um gorozinho francês barato,
de uma aguinha barata. Aguinha, bolão, tô de ressaca, ó. De óleo aqui também. Tô bem. Tá bem, todo mundo bem. Além de ressaca também, né, Ale? Alô? Não, ressaca de KY. No espectro, onda, a Euro. Só que dessa vez é o Armada. Mais um banhão em chamas. Seis dias a explodir. Mais um banhão em chamas. Meus ouvidos não param de zunir. Paulão precisava pegar, esticar a perninha. A gente pegou essas batatinhas com molho. Molho Brasil. Molho Brasil. E é isso aqui, ó. Não sei porque não tem nada a ver com o Brasil, mas tipo, ele chama Brasil. O Brasil passou longe, né? Mas é bom. Batatinha belga. Fala aí, galera, estamos aqui no primeiro show em Lille e já veio um probleminha logo de cara, que não foi possível o backline, então aqui não tem nada no palco. Um camarada aqui francês correu atrás de uma batera, parece que vai rolar, tendo buscar pra gente. O Mal tá testando ali os canais pra ver se a gente consegue ligar as guitarras. E o Ale aqui tá na mesa de som. Vai ser nosso técnico aqui, vai salvar a pele. Vamos ver se rola, mas acho que vai rolar sim. É isso aí, daqui a pouco tem Armada em Lille. Estamos aqui na van, depois do primeiro show do Armada. E, mano, vou falar que foi o seguinte hoje, esse rolê pra gente não esquecer e ficar nos bastidores. Nos anais. Estamos aqui nos anais. Que horas são? Que horas são agora? Agora são exatamente 23h59. Olha a voz do Paulão, que coisa maravilhosa. Quem cantou? Nair Belo! Porra! Sempre presente no rolê, Nair Belo, caralho! É, primeiro show, foi só o seguinte, primeiro. A gente chegou no pico, não tinha bateria, a gente teve que fazer um corre infernal pra conseguir a bateria, a gente foi em loja de música pra conseguir bateria. Mendicância cultural, Third World Rats, Scum of the Earth. Aí a gente conheceu os brasileiros que tocavam forró na porra. Porque amanhã é feriado aqui em Lille e tava tendo uma porra do negócio de forró. A gente viu a porra do cabeludo dentro do bar, trocou ideia com o cara. É um cara que vai no Metal Days depois e o cara conseguiu uma bateria. Falando, conseguiu uma bateria pra nós. De repente, eu já tinha desistido, o Paulão tinha desistido. A gente tava enchendo a cara no bar aqui do lado. Quando de repente o cara chegou com a porra da bateria. E aí, malandro? Aí foi o quê? Salvou o rolê. É isso aí, salvou o rolê. O pessoal que tava lá tava empolgadaço.
pessoal começou meio tímido, da metade pra frente veio mais gente, o pessoal ficou empolgado. Teve até perguntas sobre história brasileira. Foi no Brasil. É verdade, a galera tava interessada, queria saber sobre música de índio. E rolou. Contamos mais história do que tocamos, né? E aí, lembrando, os personagens de hoje tivemos... O Alê foi DJ e produtor cultural ali, pô. Técnico de som. Desvendou o mistério da mesa de som. O MacGyver, mesa de som for dummies, eu vou fazer um curso. E aí também, malandro, o que que teve aqui? Bate macumba. Tivemos o hippie mutante, que adorava mutantes, adorava Sérgio Mendes, adorava novos baianos, e se apaixonou pelo Marício. O dono do bar, o tiozinho que não falava nada em inglês, a gente conseguiu trocar ideia com ele na língua de surdo mudo, mas conseguimos trocar ideia. No final, o cara pagou algumas brejas pra gente. Pegamos o Wi-Fi bom. Pra ser mais bizarro. Teve um Wi-Fi com uma senha escrota. E teve um outro metaleiro também da velha guarda, grisalho pra caralho. Fotógrafo. Ah, teve um fotógrafo também, mas a gente não sabe o paradeiro dele. E teve um outro metaleiro grisalho, sangue bom, que postou no Facebook que a gente tava sem batera. Tive o Dreadlock. Teve o Dreadlock também, que... Artista de circo. Artista de circo. Enfim. Artista de circo. Esse foi o primeiro dia de... Mais de 20 dias de loucura, doideira, heavy metal, cerveja e dormir mal pra caralho. Então é isso aí. Amanhã tem mais, valeu. Aqui é Terceiro Mundo! Terceiro Mundo!